Eu tô aqui no início do vídeo pra tá dando um aviso bem rápido. Agora eu tô com o Thumb Maker e, mano, ele vai fazer minhas thumbs aí, então passa lá no canal dele, no Twitter dele, tá tudo aí na descrição, beleza? Então bora lá pro vídeo. Fala rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando é a Polite, dessa vez trazendo uma gameplay de Hardcore Games. E mano, eu tô jogando aqui no Mush, né galera? Eu tô aqui de kit Kangaroo. Já faz um tempo aí que eu não trago gameplay de Kangaroo pro canal. Então, vamos lá, velho. Kangaroo é o segundo kit que eu mais curto aí na HG, né? O primeiro é o kit Ninja, depois é Kangarinho, depois o Grapper, moleque. E é isso, né mano? Então, vamos lá, tô pegando aqui meus cogumelinhos. Tem bastante cogumelo nesse pântano, tá recheado, moleque. Bastante aqui do fedido, do vermelho e pá. Tranquilo, né, mano? Vou já pegar minhas madeiras, eu acho. E eu vou ter aqui pra minha skinzinha, né, mano? Essa aqui vai ser sempre a minha skin fixa, galera. Mas a partir de agora, mano, eu não vou usar outra skin nas thumbs. Só se eu voltar com a minha série Survival e eu tenho uma skin dessa aqui, que é um pouco editada pra Survival. Pick Forever mesmo, Forever Player, tá ligado? Mas enfim, né, mano? Vamos lá, então. Essa aqui vai ser sempre uma skin fixa. Eu não vou mais trocar, tipo, só se eu enjoar, mas não nas thumbnails e pá. Eu vou trocar só pra no Mine, usar outra skinzinha. Mas eu vou sempre permanecer com essa, né, mano? Porque é o esquema, né, velho? Ficar trocando é ruim, tipo... Tá ligado? Tem um canalzinho até que maior, assim... Ficar trocando toda hora é meio chatinho, né, mano? Mas enfim, galera. Deixa eu vir aqui. Deixa eu craftar, né, mano? Eu tô uns dias aí sem jogar HG pelo fato que eu não tava entrando muito no PC, né, mano? Eu tô uns 4 dias. Eu não tô entrando porque... Eu não tava tendo tempo e tal, mas agora eu tô de férias, entrei de férias, então eu tô suave agora pra entrar e pá. Enfim, vamos lá apontar a bússola então, faltam 14 segundos. Eu já vim aqui pegar um pouquinho de cogumelo, 9, não sei o que, falta pouquinho. Ah, o cara já deu hit pra nerfar meu Kangaroo. Beleza, vou matar esse carinha aqui. Morreu, boa. Tá, fiz certinho, mano. Vim focar ele primeiro, tá ligado? Deixa eu craftar aqui, fazer craft, fazer um pouco de pote, né? A textura que eu tô usando aí, pra quem quiser saber, é Let's Pack, só que a Let's Pack é uma textura aí do vírus, antiguinha. Só que ela tá com as espadas pequenas, essa aqui, né? Então é isso, né, mano? Deixa eu tirar o score agora, porque ocupa muito espaço na tela, saca? Beleza, aqui já tem um maninho. Ah, aqui tem item. Beleza. Vamos lá, matei. Não, sentimos. Tá, vamos focar esse aqui. Matei também. Agora é só matar esse aqui. Tem bastante sopa mesmo aqui no chão, né? Ó, o cavalinho. Esse cara aqui é o kit... É kit o quê? Kit Thor? Ah, não, velho. Ele é Hulk, entendi. Caralho, que dano. Ele tirou mó dano, né, mano? O Hulk dá mó daninho salgado. Comer aqui pra regenerar fome. Beleza, apertei shift. Tomar cuidado aqui pra ele não me puxar no Hulk e eu acabar morrendo. Ah, que eu fiz aqui. Matei, boa. Tá, deixa eu subir aqui na árvore só pra eu me reorganizar. Nossa, velho, o som da TV tá mó alto, mano. Tô escutando a abertura da novela daqui, mano. Só pra vocês terem noção, o cara é Kit Stomper.
Tá, tem um Stomper e tem um Launcher, né, velho? Tomar cuidado, eu vou focar o Stomper, porque eu posso estar tretando com o outro e ele chega só Stomper usando o Launcher. Ok. Eu não tô de time, né, mano? Mas tudo bem. Ah, morreu. Beleza, mano. Vamos matar esse aqui agora. Eu vou tentar matar ele e acho que eu vou pro mini fish depois. Se eu matar, né, velho? Eu tenho bastante crash, mas o daninho tá até que bem salgadinho. É que eu tô no bom, mano. Derrubei, morreu. Tá, vou descer sim. Compensa, sabe por quê? Porque eu tenho um launcher pra subir, mano. Então não tem perigo de eu... Ah, vou demorar pra subir. Não, vou subir rapidinho. Caralho, vai, Creeper, explode aí. 1, 2, 3, 4. Vamos subir então. Aqui. Beleza. Vamos ver se é um minifist. Sai um menos 400, menos 450. É menos, menos? Deixa eu só ter certeza. Menos, menos, tá. Menos 400, menos 450. Eu vou pra lá, galera. Porque eu não quero perder essa partida, né, velho? Beleza, achei aqui o mini fish. Nossa, boa. Perfeito. Dima aqui. Coisinho. 4 dimas. Ah, se tivesse mais 2 dimas só. Tá, vou fazer 2 espadas. Deixa eu craftar aqui. Craftar nessa porra. Eu vou juntar, foda-se. Vamos ver o que vai dar. Tem da Sharp. Aí, moleque, boa. Inquebrável. Tá, tem problema não. Deixa eu ver se tem nenhuma outra espada de ferro aqui. Agilidade. Tranquilo, fazer um Peitorex. Tranquilo, velho. Vou jogar isso, craft aqui. E vamos lá, né, velho? Então, agora a gente tá aqui com espada de Dima, Sharp 1. E eu espero que eu consiga, então, ganhar essa aqui, mano. Beleza, o carinha tá pra cá, né? Parece que ele tava indo lá pro minifist também. Será? Vamos descobrir, né, velho? Nossa, a jungle é muito ruim, velho, pra Kangaroo. Aqui o moleque. Boa, beleza, matei. Será que já pegaram isso? Não pegaram, caraca. Vamos ver o que tem aqui. Ouro, dá pra fazer uma botinha. Ai, deixa eu ficar com essa picareta aqui, porque pode ser que seja útil, né? E mais ouro. Ai, caraca. Ui. Tá, deixa eu craftar aqui. Craftar uma bota, uma calça e um capacete. Tá ótimo. Ok, né, galera? Vamos lá, então, apontar a bússola. Tá apontando pra cá. Deixa eu pegar aqui uns cogumelinhos. Criar uns potinhos. Ah, não. Um pack já tá ótimo. Vamos lá, então, mano. Achei. Beleza.
Vamos lá. Não vai dar pra ele correr não, mano. Eu sou cangaro e eu não vou deixar não, velho. Eu vou ficar na cola. Morreu. Boa, Jeff aí, mano. Eu entendo, tava difícil mesmo. Por causa dos itens que eu tinha. Eu não vou levar mais sopa que isso não, mano. Acho que não precisa. Talvez precise de pote, né? Enfim. Deixa eu vir aqui então. Beleza, matei. Boa. Bloco sempre bom. E eu já vou postar mesmo se eu morrer, né, velho? Tá, deixa eu fazer o seguinte aqui. Pega isso. Quero pegar sopa, velho. Beleza, vai dar o fish já já, mas tem mais só mais dois. E é isso, né, mano? Então vamos lá tentar matar esses dois. E a gente ganha. Sei lá, velho. Eu acho que vai ser difícil. Será que eles são de time ainda? Deve estar, hein, velho. Deve estar de time. Beleza. Vamos ver a situação do cara. Gabi Skills. Beleza, galera? Vamos lá. Eu não quero que esses moleques aqui saiam desse bioma. Beleza, matei um. Nossa, que susto que esse moleque me deu. Porra, o moleque tá tankando muito. Matei. GF, mano. GG, moleque. Então é isso, galera. A gameplay de hoje foi essa. Espero que vocês tenham curtido, né? Se vocês curtiram, mano, não esqueça de deixar o like, beleza, mano? Porque ajuda muito. E é isso, mano. Então, é isso, velho. Eu espero que vocês gostem. E até a próxima, né, mano? Então, valeu, falou e fui. Tchum, tchau, tchau.